125. Importa renascer, importa renascer. 125. Jesus. Hoje nós vamos ter um culto assim um pouco diferente. Vamos ter alguma coisa sobre signos, os signos das pessoas, né? O zodíaco. Mas não tem nada de profundo, de custoso. Olha, essa pergunta aqui sobre casar-se com o pastor não deve ser tocada. A única coisa que eu posso, a menos que venha no escritório, particularmente, eu não posso passar disso aqui. O irmão Brana diz, na mensagem Casamento e Divórcio, parágrafo 185. 185. Quer anotar? Estude isso em casa. Nenhum pastor pode casar-se com uma viúva. Você sabia disto? Vocês querem ler isto? Está bem? Você procura em Levíticos, Levíticos 21, 7 e Ezequiel 44, 22. E isto irá mostrar-lhes que os pastores, clero, não podiam casar com uma mulher que tinha sido tocada por homem. Isto é um tipo da noiva virgem de Jesus Cristo, porque eles lidavam com o fogo de Deus, os sacerdotes, filhos de Arão.
Agora, se há algum problema nesse sentido, você deve chamar a pessoa e falar com aquela pessoa a quem você deve falar. A quem você deve confissão, seja o que for, não é? E estudar isso com ele. Você deve fazer essa pergunta para ele. É difícil assim. E um certo medo. Obrigado. Um certo medo, timidez, não é de Deus. Isso pode levar a pessoa a complicar a vida para o resto da vida e complicar a outros. Certa timidez não é de Deus. Por isso que a Bíblia diz que os tímidos não entrarão no reino dos céus. Então, é um tipo de timidez que não deve existir. Quando se tem que encarar um problema dessa natureza, deve encará-lo com coragem, à luz da palavra. Se deu, deu, se não deu, não deu, graças a Deus. É muito melhor do que depois se machucar mais e ficar aí à margem do caminho e prejudicar a outros e tudo. Então, encara a coisa logo como ela tem que ser encarada, no princípio. A gente vive apanhando e dificilmente aprende. Encarar tudo logo no início, como aquilo tinha que ser, evitaria muito sofrimento, muita decepção e angústia. Então, a minha resposta não pode ir além disso. Amém? Deus abençoe. Agora vamos ler a Bíblia. São Mateus, capítulo 2. No verso 1 ou 12. Pela minha tendência, eu não estaria aqui hoje de novo, né? Estaria viajando. Mas Deus quis que eu estivesse aqui. E não sei, irmã Zumira, se eu estarei aqui no seu casamento. Não posso ficar preso. Se estiver, eu estou. Se não estiver, Jesus está, o pastor Elias está. Não é? Deus abençoe. E tendo nascido Jesus, é no primeiro versículo, né? E tendo nascido Jesus em Belém de Judeia, no tempo do rei Herodes, eis que uns magos vieram do Oriente a Jerusalém, dizendo: onde está aquele que é nascido rei dos judeus? Porque vimos a sua estrela no Oriente e viemos a adorá-lo. E o rei Herodes, ouvindo isto, perturbou-se, e toda Jerusalém com ele. E congregados todos os príncipes dos sacerdotes e os escribas do povo, perguntou-lhes onde havia de nascer o Cristo. E eles lhe disseram: em Belém de Judeia, porque assim está escrito pelo profeta: e tu, Belém, terra de Judá, de modo nenhum serás a menor entre as capitais de Judá, porque de ti sairá o guia que há de apacentar o meu povo de Israel. Então Herodes, chamando secretamente os magos, inquiriu exatamente deles acerca do tempo em que a estrela desaparecera. E enviando-os a Belém, disse: de perguntar diligentemente pelo menino, e quando o achardes, participai-mo, porque também eu, para que eu também vá e o adore. E tendo eles ouvido o rei, partiram, e eis que a estrela que tinham visto no Oriente ia diante deles, até que chegando se deteve sobre o lugar onde estava o menino. E vendo eles a estrela, alegraram-se muito com grande alegria.
e entrando na casa, acharam o menino com Maria, sua mãe, e prostrando-se o adoraram, e abrindo seus tesouros, lhe ofertaram dádivas, ouro, incenso e mirra. E sendo por divina revelação avisada em sonhos para que não voltassem para junto de Herodes, participaram, isto é, partiram para a sua terra por outro caminho. Pai amado, nós estamos num lugar onde nós podemos estabelecer a nossa fé e tomarmos as devidas posições corretas em nossos espíritos e mesmo em nossos corpos, em nossa vida social, sermos orientados para o nosso dia a dia e muito especialmente por aquele dia, para aquele dia da aparição do Senhor. Nós pedimos que o Senhor nos guarde para aquele momento, sempre nos livrando do mal que nos cerca, dos embaraços que nos rodeiam e do pecado que tão de perto está de nós, de Satanás que sempre quer nos ver enredados. O Senhor ajuda cada um a fortificar na fé, no ânimo, na coragem, no espírito, ensinando-nos a contar os nossos dias de tal maneira que possamos alcançar corações sábios e espíritos retos, os quais o Senhor não despreza, dando para nós aquela alegria do Espírito Santo, alegria da salvação. Porque isso, ó Deus, não nos deixaria viver tristes, vivermos aí clamando, porque a alegria da salvação supera toda a frustração, tudo que poderia ferir os nossos sentimentos. Portanto, com Davi, como Davi, nós oramos, torna a dar-nos alegria da tua salvação. Torna a dar-nos alegria da tua salvação. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos. Davi teve tanta alegria da salvação que ele chegou a dançar ao redor da arca. E a sua mulher o ridicularizou, o desprezou, a filha de Saul, Milca, ela o desprezou olhando da janela o seu marido, a forma natural, carnal, social, bailando de uma forma ridícula ao redor da arca. E ela encarou aquilo por esse prisma, por esse lado. Então, o encontrou tão ridículo que o desprezou. E por isso ela ficou estéril, nunca teve um filho dele. Agora, nós vamos ver aqui alguma coisa sobre o signo das pessoas. O irmão Brana disse aqui na mensagem, perguntas e respostas, número 3, parágrafo 60. Ele disse, a primeira coisa, eu fui àquela pessoa e descobri a sua terra natal e soube que signo ela nasceu. E pude dizer o que foi o seu nascimento. Dá ideia, uma impressão que o irmão Brana estudava as coisas assim também, por esta Bíblia que ele disse que é o zodíaco. Agora, eu tenho aqui, oferecido pelo pastor Euclides, que é um estudioso sobre o assunto, algumas coisas, alguns recados de características que caracterizam missões
específicas para cada signo. Começando aqui pelo número 2, está escrito: era manhã quando Deus parou diante de suas 12 crianças, em cada uma delas plantou a semente da vida humana, por uma dirigiram-se a ele para receber sua dádiva. Pois bem, isso é... eles concluíram que o verbo de Aires é eu sou. Eu sou. Jesus disse, eu sou. Então vem um recado para aqueles que são de Ares. Eu sou de Ares, Mombrana era de Ares, Jesus era de Ares. Tudo bem, mas vamos lá. E aqui há muitos outros que são de Ares, né? Para você, Ares, dou minha primeira semente, a qual você terá a honra de plantar. E para cada semente, 1 milhão de novas sementes se multiplicarão em suas mãos. Você não terá tempo para vê-las crescer, porque você vai morrer. Pois tudo que plantar criará mais sementes para serem plantadas. Você será o primeiro a penetrar no solo da mente dos homens com minha ideia. Ele atribuiu isso com a minha mensagem. Mas não é seu trabalho alimentar a ideia nem questioná-la. Sua vida é ação, e a única ação que atribuo a você é começar a tornar os homens cientes de minha criação. Para que seja um bom trabalho, dou-lhe a virtude do auto-respeito. Em silêncio, Ares voltou ao seu lugar. Aí vem o número 3, que seria Gêmeos. O verbo de Gêmeos é eu penso. Para você, Gêmeos, dou as perguntas sem respostas, para que possa trazer a todos a compreensão de que o homem, ou do que o homem vê a seu redor. Você nunca saberá por que os homens falam ou ouvem, mas em sua procura pela resposta encontrará minha dádiva do conhecimento. E Gêmeos voltou ao seu lugar. O número 4 trata-se de Touro. O verbo é eu tenho. Para você, Touro, eu dou o poder de fazer da semente lançada ao solo a substância. Seu trabalho é grande, requerendo paciência, pois você precisa terminar tudo que foi começado, ou as sementes serão perdidas ao vento. Você não questionará ou mudará de ideia no meio do caminho, nem dependerá de outros para fazer o que pedi. Para isso lhe dou a dádiva da força, use-a com sabedoria. Então assim, Touro voltou ao seu lugar. Em seguida vem o número 5, que é Câncer. O verbo é eu sinto. Para você, Câncer, atribua a tarefa de ensinar aos homens sobre emoção. Minha ideia é causar-lhes risos e lágrimas, para que tudo o que veem e pensem se desenvolva com plenitude interior. Para que você, Câncer, atribua a tarefa de ensinar aos homens sobre emoção. Minha ideia é causar-lhes risos e lágrimas, para que tudo o que veem e pensem se desenvolva com plenitude interior. Para isso, dou-lhe a dádiva da família, para que sua plenitude possa se multiplicar. Isso não é dado a todos. Ou 5, né? 5? 6. É o leão. Leão. Leão turra, né? Turra, brame. O verbo é eu quero. A vontade, determinada. Quando quer mesmo. Só para ele, né? Ciumento, bravo.
Para você, Leão, dou o trabalho de mostrar minha criação para o mundo em todo o seu esplendor. Mas você precisa tomar cuidado com o orgulho e sempre se lembrar de que é minha criação, não sua, viu? A criação não é sua, é dele, é do Senhor. Pois se você se esquecer disto, os homens irão desprezá-lo. Há muita alegria no trabalho que lhe dou. Se ele for bem feito, quer dizer, se ele for bem feito, para isso você terá dádiva da honra. E Leão então voltou ao seu lugar. Isso foi como que uma assembleia de premiação ou recebendo incumbências, não é? Segundo as suas características. Número 7, não é? Agora é o Virgem. Para você, Virgem, peço uma análise de tudo que o homem tem feito com minha criação. Você examinará seus caminhos minuciosamente e os lembrará de seus erros, por isso começa a criticá-los, né? Para que através de você minha criação possa ser aperfeiçoada. Bonito mesmo. Para isso dou-lhe a dádiva da pureza de pensamento. A Virgem voltou ao seu lugar. O verbo é eu analiso. Eu analiso. Agora, o 8, né? O 8 é Libra. Libra é balança. Eu equilibro. O verbo é eu equilibro. Balança, né? Para você, Libra, dou a missão de servir. Você tem que somente servir. Pois o homem deve estar ciente de seu serviço para os outros. Você nasceu para servir. E que ele possa aprender a cooperar, bem como ter habilidade de refletir o outro lado de suas ações. Eu colocarei você em todo lugar onde há discórdia. E pelos seus esforços lhe darei a dádiva do amor. Então quer dizer que Libra deve ser pacificador, vive no meio onde há discórdia, aplicando o amor. Agora, 9, né? E Libra voltou ao seu lugar. Escorpião. Para você, Escorpião, dou uma tarefa muito difícil. Você terá a habilidade de conhecer a mente dos homens, como tem perspicácia Escorpião, né? Mas não permito a você que fale sobre o que aprender. É uma característica dele. Muitas vezes você será magoado pelo que vê, e em sua dor você se afastará de mim, se esquecerá de que não sou eu, mas a perversão de minha ideia que está causando sua dor. Foi a perversão que fizeram da minha ideia, que está te causando dor. Você terá tanto do homem que chegará a conhecê-lo como animal e lutará tanto com seu instinto animal dentro de si que perderá seu caminho. Mas quando você finalmente voltar a mim, Escorpião, eu terei para você suprema dádiva do propósito. E Escorpião então voltou para o seu lugar. 10. O verbo é eu desejo, verbo de Escorpião. Sagitário é eu compreendo. Quem é de Sagitário aqui? Vocês são compreensivos? Eu compreendo. Hã? Não? Não? Não é compreensiva, não? Não? Tem um dedinho dizer que não é, não. Está te entregando, viu? Você entrega ele, ele te entrega também. Mas é, assim, eu sei que é. Muito compreensível, por sinal. Viu? Sagitário, eu peço a você para fazer os homens rirem. Quer dizer, tem muito a ver com a coisa, viu? Tem muito a ver com a coisa esse casamento.
pois no meio das incompreensões de minha ideia, eles se tornam amargos. Através do riso, você dará esperança ao homem e, através da esperança, voltará seus olhos para mim. Você tocará muitas vidas, mesmo que só por um momento a conhecerá em paciência em cada vida que tocar. As pessoas não fazem outras sorrir, não é só os lábios. A pessoa sorrir por dentro, sente-se feliz, não é? Para você, Sagitário, dou a dádiva da abundância infinita, porque você deve espalhar generosidade suficiente para penetrar cada canto de escuridão e torná-lo iluminado. Você é curioso. E Sagitário voltou ao seu lugar. Capricórnio. O verbo é eu uso. De você, Capricórnio, peço o suor do seu rosto. Você tem que trabalhar, caboclo. Para que possa ensinar os homens a trabalhar. Só pode ensinar a trabalhar quem trabalha. Sua tarefa não é fácil, pois você sentirá o trabalho de todos os homens sobre seus ombros. Mas para a sua, eu digo, para a superação de seus fardos, ponho a responsabilidade do homem em suas mãos. E Capricórnio voltou ao seu lugar. Agora, o que tem a ver isso com a noite nossa? Tem muito. Eu vou voltar depois aqui onde o irmão Brana leu sobre esse assunto. Ele disse que realmente o zodíaco é uma bíblia. Ele disse, nós temos três bíblias, o zodíaco, a natureza, os rios, as matas, as aves, os animais. Não é? E esse livro, a Bíblia Sagrada. E é com razão que Paulo vem e diz que a natureza deixa o homem inexcusável. E é onde o irmão Brana, vocês ouviram hoje de manhã, cada programa tem uma vindicação. Acho que foi ontem, anteontem, eu falei sobre um abismo chama o outro. Hoje o programa começou exatamente um abismo chama o outro. Vocês ouviram como ele prega e que unção, e que maneira que ele liga a natureza. Nós temos ouvido aquela mensagem tantas vezes, mas hoje ela estava nova para mim. Aquele movimento ali das águias e tudo. E os profetas sempre usaram a natureza. Os animais, o boi, o próprio jumento, a cobra, as árvores, as rochas, os rios. Porque tudo isso testificam, combinam com a Bíblia Sagrada. E o irmão Brana, então, ele faz comparações com o reino animal da maneira até grosseira, não é? Em relação ao homem e à mulher. Ele mostra como um animal respeita a fêmea fora de seus dias próprios, e como o homem desrespeita, e a mulher mesmo desrespeita a si própria, então, o auto-respeito, não? Então, analisando dessa forma, nós constatamos que o irmão Brana, em outras referências também, às vezes ele queria saber o signo da pessoa, mas justamente para saber o que realmente, o porquê de estar acontecendo aquilo com aquela pessoa. Olha, nós falamos isso aqui domingo passado. Foi domingo passado, na ceia. Até às vezes uma pessoa, uma moça vai e chora a noite toda. Ela é sensível a pessoas que choram.
quando ouvem uma mensagem, assim, alguma coisa. Enquanto que aquelas que talvez mesmo deveriam chorar, não choram, não é? Mas o certo que é muito compreensivo, fácil de compreender, aquele grande segredo das fraquezas pessoais, até biológicas, orgânicas, que muitas pessoas já nascem com elas. Ele disse, um homem pode nascer com o problema de ser alcoólatra, que aquilo está no organismo dele. Ele pode nascer com o problema de sexo, aberração do sexo. Agora, ele, por que que ele disse, eu prefiro ver a minha mulher, olha que expressão pesada, grosseira, mas para ir ao fundo da questão, eu prefiro ver a minha mulher, ele dizendo, quem era a sua mulher? Então, quando ele estava dizendo ali, irmã Meda, eu prefiro ver minha mulher na sarjeta bêbada, caída na sarjeta, do que com um cigarro entre os dedos. Agora você vê a diferença. Na sociedade, qual é preferível? Mais elegante, mais charmoso? Uma mulher com um cigarro entre os dedos ou uma mulher caída na sarjeta bêbada? Aí onde está o paradoxo? Mas por quê? Porque um bêbado pode ter nascido com um problema orgânico. E que aquilo está além de suas condições naturais. Há pessoas que não conseguem beber, nem mesmo moderadamente. Agora, o cigarro, você tem que forçar para receber, para aceitar aquilo, para injetar aquilo no seu organismo voluntariamente. Então, há coisas que você tem que buscar, e são espíritos que você chama para cima de si, e que enquadra até na voluntariedade. Há outras que é uma exploração de fatores biológicos, orgânicos. Isso aí nos faz lembrar até mesmo do que Paulo disse em Romanos capítulo 7. O bem que eu quero fazer, este não faço. O mal que eu não quero fazer, este eu faço. Porque esse mal está sempre em mim. Esse bem eu tenho que buscar. Como há males que você tem que buscar de fora para dentro, o bem você tem que buscar de fora para dentro. Por isso que o caráter não é um dom, é uma vitória. Não é um dom, não é uma dádiva, porque dom é dado sem arrependimento. Então isso vai nos conscientizando acerca daquela condição que nós temos uma tendência de desprezar impiedosamente e não suportar bêbados. O irmão Brana passava a noite com um bêbado, carregava para o seu quarto. Foi lá no lixo da Colgate e por certo, ele não pôde libertar seu cunhado, a quem ele tanto amava. Aquele homem estava posando no lixo com outros bêbados. Ele foi lá levar roupa para ele. Não, Billy, eu vou vender essa roupa e beber. Ele disse, eu te dou dinheiro para você beber, você não pode ficar desse jeito, você tem que comprar roupa, você tem que investir, você está maltrapilho. Embora um homem que falava a palavra falada, não libertar seu cunhado, que tristeza não era para sua esposa? Que normalmente o cunhado gosta do outro, gosta do irmão de sua mulher, passa a gostar. Quando a família se une mesmo,
Ele gosta. E o irmão Breno amava o seu cunhado. Tanto que ele foi lá no lixo, dado o dinheiro dele, da roupa dele, para um bêbado. Agora, ele era meio zangado com cigarro. Você só vai fumar se você quiser. Você tem que lutar, menino, rapazinho. A escola e tudo, você tem que lutar para penetrar. É certo que ele vicia depois, o tóxico e tudo. Não existe um fundo natural no organismo do homem para clamar por fumo. Pode existir para clamar por álcool, mas não por fumo. Aquelas pessoas que têm tendências de gostar de vinho, brincando com o modo alto, né? A cor vinho. E gostam do, né? Assim, elas devem ter muito, muito domínio sobre isso. Porque já há um fundo clamando. É orgânico aquilo. E se ela der corda, aquilo prospera. Prospera mesmo. E toma conta dela. Agora, eu por muito tempo, eu ataquei o horóscopo de uma maneira ignorante. Depois da mensagem, eu parei. É claro que o horóscopo é encarado por aí de uma maneira comercial e pervertida. Como perverteram a Bíblia Sagrada, perverteram o Zodíaco, a astrologia. Não é certo? Você não pode se dirigir por signos e coisas assim. Mas de uma forma natural, na verdade, muitas coisas deveriam ser examinadas antes de se casar. Inclusive o signo um do outro. Porque, pelo menos, você estaria conscientizado a respeito das possíveis incompatibilidades que vão existir no seu casamento. Compreende? Parece que nós estamos preparando o povo para viver mais 200 anos aqui na Terra. Mas o irmão Brando disse, não importa, você está construindo a casa, constrói a casa, põe o tijolo aí. E isso é construir a casa. Tem sido estudado, através dos séculos, que realmente existem signos que combinam, isso é a natureza, entre si, e outros que não combinam entre si. Não resta dúvida. Mas tenham calma, nós vamos chegar no denominador comum disso. Existe também uma classificação dos fatores negativos de cada um. Isso nós não devemos expor. Como seja, sabe-se que Judas era Capricórnio, Pilatos era de Capricórnio. Parece uma coincidência, não é? Mas quantos irmãos abençoados nós temos que são de Capricórnio? Quantos eleitos nós temos que são de Capricórnio? Quer dizer, isso não determina destino espiritual. Agora, é certo que Deus não permitiu que Judas fosse de Áries. A diferença só está nisso. É certo que Pilatos não poderia ser de Áries. Isso analisando a natureza desses signos, não é? Agora, aqui nessa mensagem que eu citei, perguntas e resposta, número 3. Parágrafo 60, o irmão Brand disse, a primeira coisa
Eu fui àquela pessoa e descobri a sua terra natal. Às vezes depende da data do nascimento, da hora que nasceu e tudo, né? E sobre que signo ela nasceu e pude dizer o que foi o seu nascimento. O que é que acompanhava aquela mulher, aquela pessoa? De que maneira isto foi colocado em sua natureza natural? Ele foi estudar a maneira em que foi colocado aquilo na sua natureza natural. Nós temos muitos psicólogos por aí, coisa e tal, e que dizem, ah, você é nervosa, você coisa e tal. Mas por quê? Ele primeiro, ele na ficha lá já tem a data do nascimento da pessoa. Já sabe de que signo ela é. Então sabe, ora, aquele signo, de uma forma geral, existe toda a regra, tem exceção, sabe-se que a mulher daquele signo, ela é introvertida, ela é fechada por dentro, ela é brigona, é relienta, ela gosta das coisas tudo no lugar certo e tudo limpo demais e coisa e tal, ele já sabe disso. Então, ele pega e fala para ela, você é assim, assim, então ele cresce. Ele cresce como se fosse um profeta para ela. Mas o que oferece isso para ele é exatamente a data do nascimento dela, o signo dela. Então ele vai acertar muita coisa. Porque na verdade é verdade. Agora, o irmão Brana, ele usou isso, porque inclusive nós temos outras referências. Ele usou isso aqui não como uma linha geral, porque ele tinha o discernimento do Espírito Santo, como nós sabemos, e que podia dizer até o que havia passado 20 anos atrás, muito mais anos atrás, com a pessoa, e que estava realmente servindo de opróbrio na sua vida. Então ele, por excelência, ele foi astrólogo por excelência, a perfeição, não é? Da coisa, porque aquele que fez o zodíaco vinha nele. Agora, ele interessou saber porque aquilo acompanhava a sua natureza natural, estabelecida em certa linha. Então você tem 4, 5 filhos e cada um, às vezes, porta uma natureza diferente. E você, não, às vezes, fica por compreender por quê. Existe sim, isso é real, isso existe. Então, quando elas nascem, é aqui onde chega a coisa, o denominador comum. Quando elas nascem de novo, elas estão aqui em outra natureza. Então, a única maneira de tirar uma natureza nervosa, caprichosa, geniosa, herdada, às vezes, até por uma linha certa, uma linha natural do signo que a pessoa nasceu, é um novo nascimento. Isso quer dizer que não importa se você é de Capricórnio, se você é de Libra, se você é de Leão, é Áries, porque todos têm que nascer de novo. Aí então, todos formarão uma unidade com a natureza de Cristo. Esse é o cordeiro, esse é o carneiro, não é? Porque Jesus não era apenas de Áries, ele era o Áries, né? O carneiro, o cordeiro de Deus. O Áries é teimoso, o carneiro é teimoso. O carneiro, ele vai numa vasilha de feijão, você pode bater o quanto quiser na cabeça dele, ele fecha os olhos e vai embora. E come mesmo. Você está batendo e ele fecha os olhos e enfia a cara. E eu conheço uma pessoa que a mãe dele dizia, você é teimoso. Você é teimoso e você apanha, apanha, apanha e você não aprende. Você é teimoso, você é teimoso. E a teimosia às vezes chega a não ser de Deus, diz o profeta. Certo tipo de teimosia, ela não é de Deus. A teimosia em relação, em direção do bem,
de fazer o que é correto, assim mesmo sem a intransigência do legalismo, a dureza do latão, mas com a característica do ouro maleável, está tudo bem. Mas a teimosia para fazer aquilo, desobedecer a mãe em etapas que determinam o resto da vida da pessoa. Não pense, minha filha, que você desobedeceu sua mãe numa etapa que vai determinar a sua felicidade de dias, vai ser coisa por menos. Você vai sofrer muito. Passa-se os anos que forem, você vai sempre ver o dedo de sua mãe dizendo, ouvir a voz dela com o dedo assim, dizendo, não faça isso. Não faça isso. Não faça isso. Como eu ouvi muitas vezes e ouço até hoje, o pneu do caminhão estourado lá, eu com sociedade com primo, lá no estado de São Paulo, na divisa com São Paulo, e ela veio a mim e disse para mim, quantas vezes eu te falei para sair do meio dessa parentela? E você pega e vai fazer sociedade com eles. Conversando assim comigo. Eu vendo o dedinho dela assim, fazendo desse jeito. E outras coisas tantas, que quando eu ponho a mulher, ela diz, você não tem nada que clamar não, porque eu te avisei muitas vezes. Agora, quando elas nascem de novo, elas estão aqui em outra natureza. Por isso que a única condição de um homem ser ordenado a diácono, a pastor, principalmente, é ser batizado com o Espírito Santo. Está bem, porque isso simboliza um casamento, um convívio íntimo do ministério com a igreja. Ora, seria mais uma exigência que surge para você em relação ao casamento. Ter certeza que aquele rapaz é batizado com o Espírito Santo. E se ele é batizado com o Espírito Santo, ele nasceu de novo. E se ele nasceu de novo, então ele não carrega aquele ranço que o seu avô tinha. Porque quantas vezes nós vemos o avô no neto? Frequentemente eu estou vendo o meu avô em mim. Eu não posso falar do meu pai porque eu não conheci, mas por informação eu vejo muito meu pai em mim também. O meu avô era assim. Você chegava lá para visitar a minha avó, e mulher, você sabe, chega lá na porta, tem que conversar a mão um pouquinho. Ele gritava de lá, ô idiota, já despediu porque não vai embora logo. Até o idiota eu gosto de usar. Só que as pessoas não se ofendiam, danava tudo a rir, né? Sabia que era brincadeira dele. Mas era uma brincadeira dizendo, o feijão está queimando, né? Eu estou com fome. Então, seria uma condição imprescindível. Ela nasceu de novo, ele nasceu de novo. Mas como é que se sabe? Esse batismo com o Espírito Santo é uma fé genuína na palavra, na mensagem. Não é falar a língua, não é pular, não é fazer nada disso. Mas você já viu que esse batismo com o Espírito Santo, essa vida, essa fé genuína na mensagem, é confirmada através da obediência. Aí então vem aquilo que nós estamos citando aos domingos aí. Começando pelo dízimo, pelo respeito ao dia do Senhor e a oração e coisa e tal. É fácil você descobrir. E quando nós saímos, nós não temos quase culto nenhum quebrantamento, mas é só brincadeiras e conversas insinuantes e coisas assim. Não há nenhum momento de separação ali, qualquer coisa.
Como é que faz? Então, quando elas nascem de novo, elas estão aqui em outra natureza. Ela já não é mais regida pela natureza do seu signo, a natureza natural. Isso é que significa nascer de novo. Agora, se você quer saber realmente o que é nascer de novo, então acabou a conversa. São João 3, Nicodemos perguntou, mas então como é que eu vou fazer? Eu tenho que voltar para o ventre de minha mãe e nascer de novo? Não, não. O que é nascido de carne é carne. O homem é isso aí que você é. É esse camarada rabugento com família. A família vive, parece mais, dentro de um tacho. Tendo uma cadeia. Você é isso aí. Porque encontrou uma esposa abnegada. Você é um falador. Porque encontrou um marido abnegado, humilde. Você é um Amazonas. É uma Amazonas. Amazonas é a mulher que anda a cavalo. Porque encontrou um homem manso, humilde. Abnegado, então monta. Eu conheci a história de uma mulher que ela dizia para o marido, vem cá apanhar. Não, isso não é brincadeira não, vem cá. Então eu tinha que ficar assim. E ela surrava com o cabo do ferro. Vem cá apanhar. Agora, isso não é historinha, não, isso é verdade. Ele contrariava ela na rua, seja onde fosse, ela que chegar em casa nós vamos acertar. Eu vou te falar, é tão duro quando uma mulher passa um olhar na gente assim. Você já sabe o que vai acontecer depois, né? A mamãe, conforme o olhar dela, sabia. Era só isso. Conserta ele, ó. Cuidado. Mas conforme o jeito que ela olhava, eu já sabia. Podia passar azeite por aqui e tal, porque o negócio ia esquentar mesmo. Porque elas corrigem a gente com os olhares, maneira de olhar, autoritária, repreensiva, corretiva. Reprovável, humilhante até, desmoralizante, através do olhar. Eles fazem certo. Quando ainda ouvia propaganda, eu ouvi uma propaganda da Tramontina. Mas a mulher queria bater a panela na cabeça do caboclo lá. Então, quando elas nascem de novo, elas estão aqui em outra natureza. E Jesus disse que aquele que não nascer de novo, não entra no reino de Deus. Porque, conforme já constatamos, você tem que alimentar uma das naturezas. Aí você lembra de Romanos 7. Duas naturezas. A gente que estranhou quando eu falei isso no rádio. Na verdade, duas naturezas, sim. Essa natureza espiritual, chamada por aquele índio lá de cão branco, e essa natureza terrena, chamada pelo mesmo índio de cão preto, e que estão frequentemente rosnando um para o outro, e que só vence aquele que é mais alimentado. Agora eu sei o que eu estou alimentando. Você tem desejo de acertar.
Você tem desejo, então faça isso. Acerte somente aquilo que você pode acertar sozinho. Porque se você for depender da mulher, meu filho, se, olha, o Ló e a mulher de Ló, o Abraão e a Sara estão em nós, todos quatro. Todos quatro estão em nós. É o cão branco e o cão preto. Agora, aquele que alimenta mais a Sara, vai ter uma Sara no marido. Como Pedro disse. Aquele que alimenta mais a mulher de Ló, vai ficar olhando para Sodoma. E assim por diante. Veja, e então quando você descobre esta natureza, que está no lado de dentro, no inconsciente, dentro da consciência, você pode pensar, mas escuta, essas mensagens estão ficando muito profundas, o que é que está acontecendo? Não, elas estão aqui. Elas estão simplesmente aqui. Você vê que nós não temos que gritar, formular um sermão? Para vermos estas coisas? Então, quando você descobre esta natureza, você vende tudo que tem para comprar esse campo. Porque você descobriu nele um tesouro. Como eu anotei hoje de manhã. Ora, nós suspiramos pelo prazer dos 80 anos aqui, esquecendo do prazer do milênio, de 1000 anos. Às vezes nós damos 80 por 1000. Ou 1000 por 80. Você já pensou, você dá 1000 anos de gozo perene em troca de 80 no hospital de pestilentos? Você planta, não sabe se vai comer daquilo. Mas essa é a troca que nós estamos fazendo, envolvidos pelos nossos sentimentos, herdados por essa natureza. Os planetas estão também adulterados. Eles também foram pervertidos pela ciência. Está havendo uma influência tão grande no mundo, no sistema híbrido, que dificilmente se nasce uma criança e você pode ter certeza absoluta que ela não vai ser uma lésbica ou um homossexual. O que era uma raridade poucos anos atrás. É, isso é verdade. Por que que não encaramos a verdade? Isso ajudado o milho híbrido recebendo influência desses astros. Toda a vegetação, os animais híbridos, as frutas híbridas, as pessoas não gostam mais da laranja comum, mas a laranja de enxerto, essa dá mais comércio, nós temos que ter a laranja de enxerto, não tem jeito. E o pepino misturado com bucha, sei lá o que é aquilo, e a abóbora misturada com não sei mais o que. Não falando daquilo que é supérfluo na alimentação, você comendo abóbora, abóbora, chuchu, adoçado com açúcar, colorido, e dizendo que está comendo marmelada, goiabada. Mas me engane que eu gosto. O povo está assim, me engane que eu gosto. Aquela mulher, não, ela não quer um homem autêntico, ela quer um homem que o engane, a engane.
Ela está dizendo, me engane que eu gosto. O homem não quer uma mulher autêntica, ele quer uma mulher que o engane. Ele está dizendo, me engane que eu gosto. Ora, a consciência de fora te move para um lado. Este é o seu nascimento natural. Então eles criam algo e isto os coloca em quê? Sob os pés, debaixo dos pés. E os coloca em uma condição de separação. Eles não sabem o que fazer. Eles dirão, o senhor quer que eu faça isto? Lá de dentro, eu só sei que é de acordo com a escritura. E eles começaram a fazer isto e a primeira coisa que você sabe, Satanás deste lado de fora lhe mostrará todos os tipos de defeitos. Então é onde essa natureza que forma personalidade. Você vê um homem volúvel nos negócios, uma hora vai, outra hora não vai mais, uma hora vai viajar, outra hora já não vai mais, uma hora está com um carro, já quer outro e basta. Basta ter uma necessidade ali, já quer desfazer do carro para pegar o outro de acordo com aquela necessidade. É uma personalidade deformada. Enquanto ele não é assim doutrinariamente, até está tudo bem, mas se ele ficar assim doutrinariamente, melhor que amarrasse uma pedra no pescoço e lançasse no fundo do mar. Ele disse aqui, ó. Ele disse aqui na pergunta e resposta sobre o Espírito Santo, parágrafo 36. Nós já estamos terminando. 36. Essas palestras, o tempo passa tão depressa, não? Eu não sei se para vocês está demorando. Eu tenho que saber o que estou fazendo antes que eu possa ter fé no que estou fazendo. Então nós começamos certas aventuras sem mesmo saber o que estamos fazendo. Depois não tem fé no que está fazendo. Mas aí, irmão Sebastião, é onde nós encontramos o homem em um confronto com a realidade dos fatos. A hora que ele se encontra em um confronto real assim, com a realidade dos fatos, rompe-se aquilo que a Bíblia diz, é desmaio de expectação. O homem está cansado de lutar, o homem está lutando demais. Está lutando demais. Agora, quando eu sei o que tenho que fazer, estou fazendo uma coisa antes de começar aquela aventura, vamos dizer, eu estou sabendo o que estou fazendo. Então eu posso ter fé no que estou fazendo. Mas antes de você começar, antes de você saber realmente o que vai fazer, o que tem que fazer, você depois não pode ter fé. Você não sabe se no fim daquilo vai terminar com fé. Porque você não começou sabendo realmente. Agora nós não podemos encarar essa realidade sem extrapolar o nosso sistema nervoso e tem uma coisa, vocês podem firmar nisso, bater o prego na parede, bate o prego na parede, escreva isso na parede, o tempo já acabou. Não vamos ter sonhos longos. Os nossos sonhos têm que ser curtos. A curto prazo. Se tem que evangelizar, evangelize logo. Se tem que plantar, plante logo. Se tem que fazer isto, faça logo. Desde que saiba o que está fazendo. Viu? Para que você possa ter fé no que está fazendo. Por que esse conflito
entre a sinceridade e a fidelidade de sua vida com o seu sistema nervoso e com os seus sentimentos. Por quê? Abalando o sistema nervoso. O mundo se encontra completamente abalado. Há um terremoto físico, biológico, psicológico na Terra. O homem está tremendo. É a estafa. Eu passei uma noite toda no mato lá. E lá pelas tantas, lá pela madrugada, eu pensei, agora eu vou dormir um pouquinho. Mas acontece, tem umas três vezes que eu deitei na rede e quando ia passando do inconsciente para o inconsciente, me dava um calafrio, acordar assustado, tremendo, batendo queixo quando estava fazendo um calor terrível. Cheguei a pensar, será que eu peguei mais leito? Mas não é estafa. Hoje os irmãos chegaram ali pela primeira vez, eu falei, eu estava conversando com o irmão Bito, pode dizer irmão Bito? Pode. Conversando com o irmão Bito, mas eu estava quase desmaiando naquela hora. Não sei se você percebeu. Aí chegou o pastor Elias, o irmão Vera chegou, falei, irmão Vera, eu estou quase desmaiando aqui, eu estou com a sensação que eu vou morrer agora. E a única salvação minha é você levantar os braços. Levantar os braços e deixar eu fazer uma cósca, não sei. E ele levantou e eu fiz cósca nele e melhorei. Foi mesmo, fora de brincadeira, melhorei mesmo. Aí ele berrou um pouco assim, falou, eu tive que quebrar a lei, né? Eu fiz cócega nele, foi que eu melhorei, que eu desliguei. Falo que quando, agora quando eu começar a estafa um pouco, eu tenho que pegar ele. Mas se você estiver bem estafado, você pega a mulher sua de cócega, pega o seu marido. Agora se você não tiver cócega, não, como é que faz? Mas você sabe que é remédio mesmo? Não sofrer a cócega, eu não posso. Eu tenho que fazer. Por favor, gente, que hora que eu quiser fazer cócega, não sei se você não pode correr, viu? Porque eu estou doentinho, hein? Eu tenho que saber o que estou fazendo antes que eu possa ter fé no que estou fazendo. Então você põe a mão na cabeça, será que eu vou fazer? E joga para lá e joga para cá. Está costurando com uma máquina de 3 agulhas, de 4 agulhas, de 5 agulhas ao mesmo tempo, não é? Porque você... Não, essa parte que fica para domingo. Nosso tempo já passou. E só para arrematar, aqui no quarto selo... Cadê o quarto selo? Eu não trouxe o quarto selo, irmão. Irmão divino, corre lá para mim, aquele volume azul, capa azul, que está em cima da minha mesa. Quarto selo, parágrafo 60. Mas então aqui, eu voltaria simplesmente ao Aires. Como é que foi aqui? Cadê? É o número 2, né? É. Para você, Aires, dou minha primeira semente, a qual você terá a honra de plantar, e para cada semente, 1 milhão de novas sementes se multiplicarão em suas mãos. Você não terá tempo para vê-las crescer, pois tudo que plantar criará mais sementes para serem plantadas. Você será o primeiro a penetrar no solo da semente dos homens com minha ideia, mas não é seu trabalho alimentar a ideia nem questioná-la. Sua vida é a ação e a única ação que atribuo a você é começar a tornar os homens cientes de minha criação para que seja um bom trabalho, dou-lhe a virtude do alto respeito. Está precisando mesmo. Vamos ver aqui o 60 do quarto selo. Só para terminar.
Esses nomes que foram expostos no livro da vida de Cordeiro antes da fundação do mundo, certamente sairão. São sementes. Por isso Jesus está ali esperando em sua obra como mediador até que essa última semente entre. A nossa missão aqui no Brasil tem sido esta. Ela sabe exatamente quando vier. Digo ele, sabe, não é? Outro dia lemos a referência do que disse Irineu. Quando houver entrado esse último membro do corpo, que vale dizer essa última semente, na última era, nesse tempo a coisa será revelada. Aqui vemos exatamente a verdade. Estamos nesse dia da semente, da colheita. Deus abençoe os irmãos. Vamos colocar de pé. Sexta-feira, se Deus quiser, teremos culto e casamento. Às 22 horas, teremos mais uma bênção através da Rádio Clube, né? Às 22 horas e amanhã às 7:05 da manhã. Vire um para o outro e com regozijo no coração, diga: Deus te abençoe. Volte para casa dando glória a Deus por mais esta grande bênção que Ele tem nos concedido. Deus abençoe os irmãos no nome de Jesus Cristo.